pessoal, tudo bom? O especial Miraculous está de volta aqui no canal, atendendo a muitos pedidos. Então hoje eu vou ensinar vocês a fazer através da arte digital o Hawk Moth, esse vilão aí da série, né? Ele que deixa todo mundo akumatizado lá, como é que fala mesmo? Ele que transforma todo mundo em vilões. Para começar, a gente faz um círculo ou um risquinho aqui embaixo e o corpo fica nessa parte inferior. Dessa vez eu vou fazer o corpo um pouquinho maior do que o tamanho do círculo, mas pouquinha coisa, tá bom? Eu coloco aqui essa espécie de bengalinha que ele usa aqui na mão. O outro bracinho eu vou fazer assim pro lado. Já faço as linhas retas aqui da manga, né? Dessa roupa toda social, toda chique ali que ele usa. Já faço aqui em V assim no peito, um risquinho, um tracinho pra cá. Dois risquinhos aqui de cada lado e essas pontas bem grandes aqui, como se fossem as asas ali dessa espécie de borboleta que ele é, né? Na verdade. Cada um representa uma espécie de animal, né? Ele é mais ou menos uma borboleta noturna ali, sei lá. Bom, o detalhe aqui da calça, a roupa assim, é bem simples, né? Poucos detalhes. Tem uma florzinha aqui no peito que lembra também o formato de uma borboleta, desse jeitinho. O queixo mais quadrado, assim, ó, com essas linhas. Depois a gente começa a colocar os detalhes na parte superior aqui da cabeça, tá? Já vou fazer essa parte de cima dos olhos com duas linhas retas, um semicírculo aqui fechando. É vilão, né? Então vilão normalmente tem os olhos assim. E aqui os olhos redondos mesmo, né? Na parte interna aqui dessa espécie de máscara que ele usa, tampando todo o rosto, né? Exceto a parte da boca, como se fosse a máscara do Batman, mais ou menos, só que prateada, cromada aqui. Uma boca aqui com um sorriso meio vilanesco, mais ou menos desse jeitinho. Dando uma ajeitada aqui nessa maçã do rosto. E dois detalhes aqui na parte de cima também, separando ali onde seria a sobrancelha pra testa. Mais ou menos desse jeitinho. Aí, olha só, tá prontinho. A gente fez todo esse primeiro rascunho, lembrando que essa parte que eu fiz é azul, você pode fazer a lápis, né, se você estiver desenhando à mão, ou, né, assim como eu, através aqui da arte digital. Eu tô usando o Ibis Paint, mas tem vários aplicativos bem legais. Bom, vamos lá contornar então. Quem estiver usando o aplicativo, abre uma nova camada para fazer o contorno, tá bom? Para não lembre de não contornar na mesma camada. E também lembre de curtir, de se inscrever e ativar o sininho aí para não perder nenhum vídeo aqui no canal. Vamos ajudando a gente a crescer cada vez mais. Eu vou contornando então a cabeça, né? Lembrando sempre, gente, de começar o contorno, começar o desenho de forma geral, sempre pela cabeça do personagem, porque é a parte mais difícil, né? Então sempre começamos pela cabeça. Então já vou contornando tudo aqui. Primeiro olho, o segundo olho, assim. O contorno normalmente é mais grosso do que o rascunho, né? Então a gente fez um rascunho ali com um lápis mais fininho. O contorno a gente escolhe aí uma caneta, uma canetinha mais grossa para que a gente possa contornar os nossos personagens, tá bom? A gente tem muitos desenhos aqui já das aventuras de Ladybug, né? De Miraculous. A gente tem alguns desenhos feitos à mão, outros personagens feitos agora através da arte digital. Tá bem legal, né? A qualidade fica excelente, assim, dá pra ver direitinho, minha mão não fica na frente, né? O problema de quando a gente desenha aqui no canal a lápis é que a minha mão, né, tem uma mão meio grande, vai ficando na frente aqui. Todo o processo atrapalha um pouquinho enxergar. Já através da arte digital, não. Dá pra ver direitinho, fica mais nítido a imagem, né? Mas tem gente que gosta mais de um, a gente gosta mais do outro, mas a gente vai adaptando, sempre fazendo aí das duas maneiras, tá bom? Vou finalizando aqui essa espécie de bengala, não é bem uma bengala, né? É um acessório que ele usa aqui, meio chique assim. A calça aqui também bem reta, assim, sem tantos detalhes. E vai caprichar mais mesmo na hora de colorir, tá bom? Contornamos tudo aqui, então. Um contorno um pouquinho mais fino nessa parte aqui dessa florzinha que ele tem aqui, desse jeitinho. Contornando tudo. Aí. Depois de contornado, você achar que já tá bom, a gente apaga, tá bom? Se você for apagar os seus desenhos feitos aí à mão, é só você usar uma borracha e apagar bem de leve, para não amassar sua folha. Se assim como eu estiver usando a arte digital, é só deixar de ver a camada anterior e ficar vendo só essa segunda camada. Você pode abrir uma terceira camada para colorir, ou colorir na segunda mesmo. Já vou pintar os olhos aqui de preto, de cinza escuro, esses detalhezinhos aqui no peito, a bengalinha, a luva e o sapato. Não vou fazer de preto, tá? Vou fazer assim, depois a gente faz um degradê aqui com um pouco de luz e sombra. A máscara aqui de prata, né? Então vou fazer de cinza. Assim. Aqui é cinza também, ó. Próximo do peito. A camisa ali de baixo, né? E a roupa aqui com esse tom meio roxo, meio acinzentado. Os olhos de azul clarinho. Escuro aqui também dentro da máscara. Deixa eu ver o que mais. Então a gente pintou tudo, acho que tá tudo ok. Agora a gente vai fazer os efeitos de luz e de sombra. A gente vai deixar esse desenho ainda mais legal, tá bom? Se você gostou assim, pode deixar assim, mas eu aconselho você tentar, né, deixar mais sofisticado. Mas também, gente, não esquece de se inscrever, de curtir e ativar o sininho aí que ajuda mesmo o canal, tá bom? Se manter aí no top lá. Quando a gente já digita dizendo que o Thiago é o primeiro que aparece, então vamos ajudar a gente aí a trazer mais novas pessoas para vir aprender a desenhar com a gente. Ó, tô fazendo efeito de luz e sombra em toda essa parte que eu selecionei, que tá tracejadinho, tá? Vou passar um pouco de branco, um pouco de cinza em algumas partes, eu quero mais claro, e um pouco de preto em outras que eu quero um pouquinho mais escuro. Mas daí você escolhe a maneira que você faz isso. Que local você quer mais claro, que local você quer mais escuro. Não tem o jeito certo, tá bom? É o seu jeito. Bom, vou pintar então toda a roupa dele aqui, mesma coisa. Ó, vou passar um pouco mais de roxo, tava muito indo pro cinza, né? Então dá uma... um pouco mais reforçado aqui no roxo. E mesma coisa, ó, em algumas partes eu vou fazer um pouco mais de roxo, a parte de baixo normalmente, do bracinho, ou a parte da esquerda aqui, da roupinha dele, como se a luz estivesse mais ali para a direita, tá bom? Mas é opcional, você escolhe a posição aí que você quer fazer esse degradê de jogo de luz e de sombra, tá bom? Aí, ó, que legal. Várias camadinhas de roxo, acho que tá bom. Bom, finalizando essa parte aqui que ele tá segurando, esse acessório, um pouquinho mais de prata, um pouquinho mais de cinza. Aí, e agora vamos finalizar com a máscara, né, que é prata, né? A gente pintou tudo de cinza, para dar esse ar mais prateado, a gente vai fazer algumas partes mais escuras de cinza e outras partes um pouquinho mais claras, tá? A gente cria, assim, um certo efeito 3D, né, no nosso desenho, ó. Como você achar melhor também, tá, gente? Eu sempre falo que aqui são sugestões, você pode modificar o que desejar na sua versão. Um pouquinho de branco também fica bem legal, né? Olha que vai, tô gostando já, tô achando bem legal, bem interessante. Aí, prontinho. Legal? Gostaram? A gente pode fazer a mesma coisa no olho, né? Na parte azulzinha aqui do olho também. A gente tem os detalhezinhos ao redor da roupa, ó, já vou fazer umas marquinhas brancas assim, sempre nas pontas aqui da roupinha. Na parte nas bordinhas, né? Pra dar essa sensação mais 3D mesmo pra roupinha dele, né? Ou se fosse um couro, alguma coisa ali que tem um certo reflexo. Com cisquinhos bem de leve, quase transparente. O olho também um pouco mais claro na parte de cima, mais escurinho na parte de baixo. Dá uma ajeitada nesse círculo branco aqui dos olhos também, né? E assim a gente vai terminando aqui o nosso Hawk Moth, esse vilão das aventuras de Ladybug. De Miraculous. Gente, muito obrigado pela companhia. A gente está de volta na quarta-feira. Um grande abraço, valeu e aguardo vocês. Tchau, tchau. Até mais.